ao menos você soubesse o que há, hein? Retorne. Tal como a lua se enche, assim sua vida se esvazia. Pois bem, vou lhes mostrar! Vejam por si mesmos o vazio cruel e congelado que jaz além dos céus de Azeroth! Tal como a lua se enche, assim sua vida se esvazia. Vocês não podem evitar a aniquilação. As estrelas o julgaram e os consideraram insatisfatórios. Está baixo. A Legião Ardente. Assassinos de mundos inteiros. Que esperança temos de resistir? Que esperança você teria? As estrelas o julgaram e os consideraram insatisfatórios. Como a lua se enche, assim sua vida se esvazia. Preciso mostrar o verdadeiro horror de nossa realidade. Muito bem. Testemunhe o que eu vi. E tremam! Avatares da inexistência. As estrelas se alinham. Temam-os por dentro. Estes são os seres que devorarão o futuro que vocês tão futilmente lutam para proteger.
As estrelas se alinham. Demônios por dentro. Que o futuro será tão fácil.